Continuem ligados aqui no programa Super Night. Agora é hora de música eletrônica no London Pub. É isso aí, pessoal. London sempre inovando, tem música eletrônica, tem rock and roll. E eu tô com a Bi e com a Lê aqui, que daqui a pouquinho vão tocar. O que, que vai rolar hoje bacana pro pessoal de casa? Vai rolar muita DM, muita house music, nós vamos quebrar tudo hoje. Estamos na expectativa, né? Felguk, uma grande atração do Tomorrowland, um grande nome da música eletrônica nacional. Nós estamos tremendo, né? Mas vai ser bem legal. A casa já deu sold out, bem legal. Legal. Lê, conta pra gente. Olha, gente, olha o visual da Lê. Vamos lá. Olha aqui, arrasando, hein? Obrigada. Os projetos, o pessoal de casa, tem como baixar o set de vocês? Tem site, Instagram, quem quiser curtir um house, um deep house, qual que é o estilo? A gente toca de todas as vertentes do house, deep, house, eletro, prog, quem quiser é só entrar www.soundcloud.com/DJ Bianca Pio, DJ Elementos, lá tem tudo que a galera gosta. Aqui no Super Night, né? Com o Felipe, com o Gustavo, o Felguk. A galera tá aí enlouquecida esperando a apresentação de vocês. Então, aqui em Uberlândia é a segunda vez. A expectativa é sempre boa, a gente adora tocar nessa região. Ao longo dos 7 anos, o Felguk foi desenvolvendo um som próprio. Hoje em dia não é tão diferente. A gente vai mostrar parecida, mais ou menos a mesma coisa, com tipo, músicas novas. Tem mais ou menos 8 músicas novas. E vai ser animal. Aquela energia que você sempre faz no palco pra passar pra galera. Então, ó, valeu. Boa apresentação. Primeira vez aqui no London, então, pra vocês. Vamos curtir aí, galera, ó. Tamo ligado aqui no Super Night, que tá todo mundo aqui na Band. Música.